Trânsito parado, engarrafamento, difícil é encontrar lugar para estacionar. A UPA, que durante muito tempo foi chamada de Elefante Branco, está sendo inaugurada neste momento. Olha só o trânsito, está travado aqui na entrada principal da cidade de Rio Real. Para quem aguardava por esse momento, a cerimônia de inauguração se transformou numa grande festa. Tudo bem, graças a Deus, muito lindo. Você vai melhorar agora? Vai melhorar cada vez para melhor. Muito bonito, muito importante para a comunidade. Sei que a maioria dos prefeitos tem vontade de realizar um sonho desse, de tirar do papel, entregar à população mais saúde. Mais saúde é mais vida e é disso que nós gestores temos que fazer para o povo carente, o povo necessitado. Pouco importa quem fez, quem inaugurou, o importante é que é um avanço para o município. Espero que a prefeitura tenha condições de manter esse custeio e que ela dure por toda a vida. E aí, Elivaldo, Rio Real voltando a sorrir, justamente com a inauguração da UPA. Mil maravilhas. Tá de parabéns. O vice-governador João Leão chegou logo cedo, acompanhado do presidente nacional do INCRA, Leonardo Góes, filho de Alberto Batista. A emoção, não sei nem se não já é depressão, né? Porque hoje eu estou me emocionando. O que o seu Alberto está deixando hoje é isso aqui que nós vimos, vivemos. Antes da inauguração, a Câmara de Vereadores deu a Leonardo Góes o título de cidadão rio-realense. O prefeito atual da Roça, os meus familiares e colegas, muito honrado. Já era 4 horas da tarde quando o prefeito Carroça chegou à UPA em comitiva. Uma multidão aguardava o homem que tinha prometido a UPA para funcionar. Autoridades políticas de toda a região participaram do evento. Um sonho para Rio Real, está de parabéns o prefeito Carroça, homenageada, que era mãe de Carroça, escolhida aí pela Câmara de Vereadores. Eu fico muito feliz de estar aqui vivendo este momento hoje. Parabéns, meu prefeito, parabéns todos os vereadores, em particular a Dona Socorro, e dizer a vocês, valeu Rio Real, olá, ó. Sem dúvida alguma, hoje no país existem centenas de UPAs dessa que a obra está paralisada porque os prefeitos não têm interesse. Uma festa hoje, acho que é um dia importante para o município de Rio Real. Eu tenho certeza absoluta que hoje também é um dia importante na vida do prefeito Carroça. Eu que sou testemunha da sua luta para construir, buscando recursos, na época ainda com o então deputado João Leão. O povo da região como todo, Itapicuru, Jandaí, e os municípios aqui, circo vizinho. Com certeza o diálogo é fundamental, a gente vai estar já buscando essas conversas. A UPA, como eu já tinha conversado com o Carroça, na gestão passada dele, ele construiu essa UPA trazendo, querendo trazer benefícios para a cidade e não foi dado seguimento. E agora ele está aí inaugurando com a força de João Leão, né, que é o nosso representante maior, e mostrando, trazendo benefícios para a região. Quem conhece Carroça sabe que o homem tem palavra e mais que isso. Carroça tem amor por Rio Real. Essa UPA não só foi inaugurada, essa UPA funciona. E vai funcionar 24 horas para atender os nossos irmãos. Então é um passo muito grande que nós estamos dando e a população de Rio Real merece sim. É sonho realizado, né? Da população geral. Primeiro que foi uma polêmica, e a UPA vai funcionar, vai botar para funcionar, então... Isso para a gente é gratificante, fica na história, né? Toda monitorada com câmeras, todo informatizado, os ambientes humanizados, com pinturas para dar uma leveza naquelas pessoas que vêm pensando em procurar um hospital, aquela coisa muito fria. O